Oi gente, aqui é a Raf e esse é mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje, o que que eu vou fazer? Tô aqui no meu quarto e galera, hoje vocês vão se arrumar comigo para sair com o crush, né? No caso, eu já estou namorando, mas vou dar algumas dicas aqui pra vocês, né? Como vocês podem se arrumar para um primeiro encontro, entendeu? Então vocês vão acompanhar comigo como eu me arrumo pra sair e vocês vão ver tudo. Eu tô nessa situação porque assim, eu falei, não, eu vou mostrar aqui tudo mesmo que eu faço. Por isso que eu apareci assim, bem linda, maravilhosa, né? E vocês vão me ajudar a escolher a roupa também. Se tiver muito like nesse vídeo, eu trago meu crush, né, meu namorado, pra escolher, fazer um vídeo. Ele vai escolher tudo o que ele quiser pra gente sair. Vídeo legal, né? Acho que vocês vão gostar também. Então, ó, muito like aqui nesse vídeo. Espero que vocês gostem. Espero que as dicas também sejam úteis aqui pra vocês. Vou fazer minha make, vou fazer, mostrar os looks, vou mostrar um monte de coisa aqui. E me falem se vocês gostam também desse tipo de vídeo, tá? Comenta aqui embaixo se vocês gostam, o que vocês querem ver aqui no canal. Ó, o que vocês quiserem eu tô trazendo, entendeu? Tudo que vocês quiserem. Estamos tendo aí 3 vídeos por semana, terça, quinta e sábado. E, gente, tô pensando aqui em mudar os horários do vídeo. Vocês vão falar aqui. Vou colocar lá e vocês, nos comentários fixados, vocês curtem o que vocês mais querem, tá bom? Coloca lá, responde lá, na verdade. Ah, prefiro 11, meio-dia, 6 da tarde. Me falem também, tá bom? Que eu tô vendo isso. E, gente, é isso. Bora começar esse vídeo, ó. Me segue lá no Instagram também, que lá também tô várias dicas de tudo. Tudo que vocês quiserem, eu tô dando dica. Maquiagem, roupa, academia. Meninos, podem assistir esse vídeo também, entendeu? Não tem problema. Pra vocês verem como que as meninas, o tanto de coisa que as meninas fazem pra se arrumar pra sair com vocês. É fácil não, né? Mas bora lá que vai ser top esse vídeo, tá bom? Vamos que vocês vão ver a transformação que vai ser isso aqui. Bom, tomei um banho, lavei o cabelo. Tomar um banho e lavar o cabelo é importante, tá? E arrumar as unhas também, que no caso não tá tendo. Mas é que eu vou dar um jeito aqui. Gente, tô de top, tá bom? Bora lá começar pra eu mostrar pra vocês como que eu faço, tá? Porque, assim, é bacana você ir com uma make, assim, não muito também exagerada. Pra pessoa ver, tipo, tá maquiada, mas tá natural, entendeu? Pra ela ver seu rosto mesmo. Então, ó, eu começo usando esse Biang, né? Que eu gosto bastante. Nada que é público, tá, gente? É só umas dicas que eu faço todos os dias mesmo. Eu faço pra sair. Essa vai ser uma make com uma... Eu vou fazer uma pele mais assim. E o olho eu não vou fazer muito, não. E eu já tô de cílios, entendeu? Eu amo. Eu uso alongamento de cílios. E é muito bom porque, assim, não precisa colocar cílios. Porque eu não sei colocar cílios. Então, pra mim, é melhor. Ó, sempre puxa assim, tá? Pra fora. Porque senão, cai. Tem que ser, ó. Tá zoando. Gente, passei. Já secou, ele seca bem rápido. Ignorem a cara aqui da pessoa. Vou ficar de toalha mesmo, tá? No cabelo, pra ele dar uma secada boa já. Eu tô usando sempre, eu passo dois corretivos. Esse daqui, ó, da Bruna Tavares. Eu gostei bastante dele, porque ele tem uma cobertura boa. E ele não é caro, tipo, ele é baratinho. Dá pra, tipo, usar bem, sabe? Eu passo ele primeiro, antes da base. Tipo, passei o primer, agora estou passando o corretivo. Ó, vocês vão ficar bem maravilhosos, gente. E ó, se vocês forem sair com o boy de vocês, usa o posta, faz esse passo a passo que eu tô fazendo aqui e me marca, tá? Mas não precisa colocar, ah, make para sair com o boy, tá? Pra não ser, você não ficar com tanta vergonha. Só me marca lá que eu já vou entender. Eu vou ser toda maquiada. Espondinha. Nossa, eu tô passando aqui, não tô falando. Eu gosto de usar essa Beauty Blender. Muito boa. Espalhar. Ó, parece que minha cara tá branca, né? Na verdade tá. Mas calma que vocês vão ver como que vai melhorar isso aqui. Nossa, eu tenho que dar uma dica pra vocês, vocês vão ver aqui. Mas eu, se tiver muito like nesse vídeo, eu vou fazer um outro vídeo fazendo um negócio que eu gosto muito, que eu sou viciada, que eu não vou ficar falando muito aqui, que vocês vão ver a diferença que dá no rosto, no seu nariz. Mas eu vou fazer um bem passo a passo em um próximo vídeo pra vocês verem que não precisa de cirurgia. Passei o corretivo, agora vamos para a base. Ah, qual base você usa? Eu sempre falo que eu tenho várias, tipo, essas bases, várias bases aqui. Tem mais ainda, mas eu gosto dessa aqui da MAC. Eu uso a NC25. É muito difícil achar a cor de base pra mim. Ó, eu tenho da MAC, todas essas aqui são da Studio Fix. Essa é 30, 25, eu tenho a 20 também. Mas eu vou ter que usar a 25.
Mas é que eu tô de uma cor no rosto, tô de outra cor no corpo. E fica meio complicado, mas bora lá. Ó, eu passo no pincel, porque antes eu sujava muito minha mão pra fazer isso. Ó, até que acho que vai, essa cor vai dar. Gosto sempre de misturar a base, sabe? Quando ela não tá da minha cor, porque às vezes eu compro base... Sempre eu compro base da cor errada. Porque eu nunca achei uma base assim que dê perfeitamente a minha pele. Essa aqui ela é mais amarelada. Passa no pescocinho. Passa em tudo. Passa no pescoço pra não ficar uma cor aqui e outra cor aqui. Porque meu pescoço é claro também, entendeu? Meu rosto, meu corpo que é mais escuro. Então eu tenho que dar uma igualada. Já falei, né? Pra vocês se passam certinho. Então parece que vai ficar horrível, né? Mas calma aí. Assistam, acompanhem até o final. Meninos, assistam também pra vocês darem as dicas pra namorado de vocês. Ou mandem esses vídeos pra namorado de vocês, pra amiga de vocês. Ó, isso aqui salva tudo, entendeu? Se você tá achando que a maquiagem tá estranha, passa aqui, ó. Ele dá um acabamento muito bom. Eu gosto sempre de molhar a esponjinha, sabe? Só que tô com preguiça. Pronto, passei a base. Deixa eu focar aqui pra vocês verem que não tá... Que tá bom. Ai, Jesus, o que tá acontecendo com esse foco? Gente, meninos... Não gostam, eu já percebi isso. Meninos não gostam muito de coisa de muito olhão, assim, muita coisa, de muita maquiagem exagerada. Meninos, se vocês estiverem assistindo, falem aqui se vocês gostam ou não. Mas, assim, as pessoas que eu já, né, fiquei essas coisas, e meus amigos, por exemplo, também, sempre preferiram, tipo assim, ai, faz uma maquiagem mais leve, não sei o que, você fica mais bonita, aparece mais seu rosto. Eles já falaram isso. Óbvio, né, você vai numa festa, tipo, uma festa, sei lá, grande, assim, evento, você vai fazer uma maquiagem mais forte. Mas eu acho que pra sair com eles, faz um make mais. Tô maquiada, mas pra achar que não tá, entendeu? Corretivo, esse aqui da NARS, é muito bom. Eu uso o número 2. Eu passo ele depois que eu passei a base, entendeu? Só aqui no cantinho, porque, gente, esse corretivo aqui, filha, vou te falar uma coisa, não sai por nada. E, ó, Beauty Blender nele, viu? Passei o corretivo, então. Eu gosto, às vezes... Não, pera que não tá dando, galera. Não está dando. Vou ter que pentear o cabelo. Ui, olha isso aqui. Vou ter que pentear o cabelo e já volto aqui pra terminar a make. Já aproveitando, já vou mostrar pra vocês. Eu passo, ó, antitérmico, esse aqui, pra secar o cabelo, né? Porque senão, gente, secador, chapinha, essas coisas acabam com o cabelo. Eu tenho que passar bastante, porque esse cabelo, filho, é grande. Já vou ensinar vocês aqui, já nós voltamos para a make. Ó, passa bem, não passa muito no couro cabeludo, senão vai ficar oleoso. Passei. Dou uma limpadinha na toalha, pra não ficar tanto. E essa minha escova de Mega, né? Porque eu uso Mega Hair, ó. Começa tirando os nós de baixo. Depois você vai subir. Mas, gente, vou pentear o cabelinho aqui. Se vocês ficarem olhando eu pentear o meu cabelo, vai demorar horas. Porque esse cabelinho aqui demora pra pentear. Então, já volto aqui e a gente termina a make, tá? Então, ó, penteei mais ou menos porque o meu cabelo, ele só consegue pentear total quando ele tá seco. Então, eu tenho que secar o cabelo e penteando ele. Se você tem um cabelo também que é difícil de pentear, faz isso que eu tô te falando. Vai secando, não penteia muito, só dá uma baixadinha e vai secando ele. E daí, depois que ele estiver mais seco, você vai passar, ó, vai secando e vai passando a mão assim, devagar, pra não quebrar. E daí, depois você penteia ele seco. Eu só posso fazer isso com o meu, que senão, filho, eu vou ficar horas aqui. Então, vamos continuar, passei corretivo. Se você quiser dar mais uma cobridinha nas suas olheiras, que né, a gente, eu por exemplo tem um pouquinho, né, normal, mas se você quiser deixar uma cobertura um pouquinho mais forte, você passa mais um pouquinho de corretivo aqui, mas eu gosto do mais claro pra dar uma iluminada, um glow. Gente, tudo isso aqui é prática, tá? Mas eu não sei fazer maquiagem. Vocês vão pegando o jeito, entendeu? Vai fazendo, assiste mil vezes, vai dar uma hora, você consegue. E uma dica que minha maquiadora sempre me deu. Pega um pouquinho da base depois que você passou o corretivo pra dar, ó, dar umas pinceladinhas pra ela segurar mais o corretivo e também dar uma uniformizada na cor. Eu não costumo fazer contorno com creme aqui, tá? Vocês vão ver como que eu faço. Eu faço com creme apenas no nariz, o resto eu faço tudo em pó. Então, ó, passei. E agora eu vou passar o contorno. Esse aqui é de creme que eu uso. Bem pouquinho eu pego esse pincelzinho aqui. Ele é assim, na verdade. Aqui tá meio tortinho, meio sujo. Então, eu vou fazer um risco aqui. Eu faço sempre dois riscos. Eu não vou ficar dando muito detalhe, que é disso aqui que eu vou fazer depois. Ó, vocês vão ver, passei, ó. Dou sempre umas pinceladinhas, umas batidinhas assim. Vai tá marronzinho? Tá. Mas pode deixar que vocês vão ver que depois vai ficar bom o negócio. E agora, eu
vou para o pó. Eu amo esse aqui da Lancôme. Ele é translúcido. Pra mim, pó translúcido é o melhor. Pego uma esponjinha assim e dou uma selada aqui. Deixa aqui já, ó. Vai passando. Sela bem debaixo dos olhos, porque... Por exemplo, eu aqui, eu fico lacrimejando muito, sabe? E daí, às vezes, acaba saindo um pouco. Então, dá uma seladinha boa pra não ter risco de sair. Faço tudo no pescoço também. Tudo que eu faço no rosto, eu faço no pescoço. Marquei o pescoço mesmo. Vai ficar branco assim, tá, gente? Calma aí. Pronto, passei o pó. Dei uma espalhadinha com esse pincel aqui. E agora, vamos para o bronzer. Que de pó, que é o contorno em pó, né? Que eu gosto. Eu uso ou o Hoola ou esse aqui, que mas no momento eu estou usando mais esse aqui, que ele é assim, ó, já tá, tem que comprar outro. Esse pincel assim, ó, eu vou passar aqui, ó. Pra ficar com a... roxinho assim. E agora eu venho de novo com o contorno no nariz, só que agora em pó, né? Ó, com esse pincel aqui, eu vou fazer... os risquinhos de novo. E eu gosto, eu pego de novo a Beauty Blender pra não ficar marronzão, né? Espalha bem, viu? Pra não chegar assim. E agora, ó, se você quiser fazer um olho que não fique muito assim, eu gosto de usar o mesmo pincel que eu fiz no nariz e o bronzer mesmo, sabe? Que é o marronzinho bonito. E dá só uma esfumadinha assim, sabe? Pra dar, fazer o côncavo aqui, marcar o côncavo. Tipo, deixa bem levinho. Eu não gosto, é que eu não, eu prefiro sem. Mas se você quiser, ó, dá umas voltinhas assim, umas batidinhas. Se quiser passar um pretinho assim do lado, ó, tá vendo que fica bem suave. Eu gosto de uma coisa mais glow mesmo. E mais sem muito olho, assim. Agora eu vou passar o blush. Esse eu uso aqui, o da Sephora. Ele é bem rosa, assim. Vocês podem ver que eu gosto de rosa. É, na hora de fazer o sorrisinho. Acho que tá bom, senão fica muito também. Pessoalmente fica mais forte, né? Que na câmera não aparece tanto. Mas vamos lá. Agora eu vou fazer a sobrancelha. Ó, a minha sobrancelha, ela tá tiradinha. Tem alguns fiozinhos já crescendo, porque ela cresce muito rápido. Mas eu também gosto de uma coisa mais natural. Eu uso esse aqui, o Brown Fix Milani. Ele é muito bom. Eu uso a cor 30 Dark, eu uso esse último aqui. Começo sempre por trás e dou só uma preenchida mesmo, sabe? Nada muito forte. Bom, ó, fiz a sobrancelha e eu passo esse aqui pra durar bastante, a da Benefit. É tipo um gelzinho, sabe? Pra durar... Nossa, tá bem fechado. Ó, um gelzinho pra durar bem a sobrancelha. Tipo, a cor, sabe? A sombra que passa. Você penteia do jeito que você quiser. Eu gosto de pentear sempre pra ficar bem certinho assim. E agora vamos para o iluminador. Que eu gosto muito de usar mais para o tom mais pratinha. Esse aqui. Eu acho ele lindo, eu uso com esse pincel. Gente, é na luz que não tá aparecendo, porque olha... Nossa, no espelho tá muito brilho. Ai, ó, tá vendo? Tão vendo? Ó. Dá uma espalhada pra não ficar só um risco, né? Aqui também. E sabe onde eu gosto de passar? Aqui na boca, pra ficar o desenho. E no cantinho aqui do olho. Tá vendo? Pra dar uma iluminada. Nada muito, tipo, eu tô falando, nada muito exagerado. E pra finalizar, um batom gloss, que eu não gosto também de usar batom pra uma make mais leve, assim. Que eu uso esse aqui, ó, da Dior. Ou gloss também, que eu acho muito lindo. Fica lindo, né? E eu passo esse aqui, que é o Fix também, da MAC. Tem que secar pra durar bem a make, tá? Essa foi a make pra gente sair com o boy. E agora eu vou secar meu cabelo, vou arrumar o cabelo e eu acho que eu vou deixar ele liso hoje. Não sei, vou mostrar como eu escovo esse cabelo gigante aqui pra vocês, tá? E depois a gente escolhe o look rapidão. Ó, gente, meu cabelo tá bem sequinho. E agora eu vou passar esse olhinho aqui. Esse aqui eu sei que pode passar e passar coisa quente, né? Porque normalmente o óleo não pode. O cabelo vai ficar macio. Se a pessoa relar no seu cabelo, não. E agora eu vou dar uma escovadinha nele pra dar uma baixada, entendeu? Deixa eu tirar esse óleo da minha mão, que eu não gosto de ficar com óleo na mão. Eu normalmente, quando eu vou fazer uma escova mais assim, eu divido o cabelo inteiro. Só que eu acho que hoje eu vou... Tá bem baixinho.
ele já tá bem baixinho. E assim, vou fazer o cabelo inteiro, daí vocês vão ver como vai ficar bom. Cabelo pronto, ó, escovadinho. E agora vamos para o look. O que, que você pode usar? Eu gosto bastante, sim, sei lá, vou sair com a pessoa pela primeira vez. Vai, tipo, elegante, entendeu? Vai, é bonita, arrumada. Eu acho que eu vou colocar um vestido. Tipo, um vestido nada muito assim. Só que também um vestido bonito, entendeu? Vou mostrar pra vocês qual vestido eu acho que eu vou colocar. E daí vocês vão com o que vocês tiverem, né? Coloca um vestidinho, um body, uma saia, fica bonito também. Vou pegar ali e vou mostrar pra vocês. Gente, vocês vão dar risada de mim. Sério mesmo. Só porque eu falei, não coloca nada muito assim, sabe? Tipo assim, vai depender do lugar que você vai com a pessoa, entendeu? Ó, eu tô com o vestido ele, eu acho ele muito lindo. Ele é bem elegante, assim, mangas bufantes. Se for um lugar mais chique, daí você coloca um salto, alguma coisa no vestido assim. Se for um lugar mais de boa, vai com um bodyzinho, uma saia mais arrumadinha, tá? Eu acho que eu vou colocar, pera aí, deixa eu ver aqui o sapato. Daí eu falo, né, nada muito chique. Ó, coloca um brinquinho, coloca um colarzinho, uma pulseira. Eu vou colocar esse sapato e pega uma bolsa basiquinha e pronta, você está prontíssima. Bem básica, né, gente? Mas é isso, gente. Vocês têm que... Meninas, vocês gostam de... Quem gosta de se arrumar, tudo se arruma e vai arrasando pra gente ficar de... Pra ele ficar de queixo caído. Mas não é só isso, né, gente? Não é só beleza que importa. É o interior, na verdade, mais importante do que tá dentro de você. Esse foi meu look que eu vou sair. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que as dicas tenham ajudado vocês, tá bom? Eu... Quero sempre poder estar ajudando aqui vocês. É isso, me segue no Instagram. Deixa muito like nesse vídeo pra eu fazer vários vídeos assim, se vocês quiserem. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram, se vocês querem mais esse tipo de vídeo, tá bom? E é isso. Um beijo e eu amo muito vocês.